Gente, se tem uma coisa que me irritava era abrir a geladeira e ver os ovos tudo jogado, um em cima do outro, quebrando fácil. Sério, era um caos. Aí vi esse porta-ovos com gavetinha na Shopee. Ele guarda 32 ovos, tem 2 gavetas que deslizam super fácil. E o melhor, cada ovo tem o seu lugarzinho, sem risco de quebrar. E olha, achei que fosse frágil por ser baratinho, mas é firme, bem feito e ainda deixa a geladeira arrumadinha, com espaço de sobra para os outros alimentos. Se você também vive nessa luta com geladeira bagunçada, esse gaveteiro vai te ajudar demais. O link dele está aqui no meu perfil. Corre lá!